Curtindo essa novinha, tô querendo essa novinha. E pra eu não perder ela, eu vou virar um Zé Droguinha. Tô curtindo essa novinha, tô querendo essa novinha. E pra eu não perder ela, eu vou virar um Zé Droguinha. Eu dava valor, só que ela não dá valor. Preferi o Zé Droguinha, não curte trabalhador. E salve rapaziada, beleza? Aqui pra mais um vídeo do canal. E quem não é inscrito no canal já se inscreve. Deixa o like pra fortalecer o vídeo. A meta de like pra esse vídeo aqui é 50 likes. E os 10 primeiros que tá comentando aí no vídeo vai tá ganhando salve no próximo vídeo. Hoje eu vou falar sobre o World Truck Simulator, rapaziada. Que tá bem próximo aí de tá saindo. E eu vou trazendo aqui algumas novidades, falar um pouco sobre o jogo. E também aí dos caminhões e do menu do jogo, que também já tem algumas imagens aqui. Então, já que não é inscrito, já se inscreve e deixa o like. Então, rapaziada, eu vou botar aí na tela aí a foto do menu. Como vocês podem ver aí, tem algumas coisas parecidas aí com o HTS, né? Que foi o antigo jogo aí de caminhão dele, rapaziada, dele, né? Lembrando aí que essas imagens são do foguinho, todos os créditos aí são o foguinho aí. E tem aqui, rapaziada, tem do mesmo jeito do outro lado. Só que a diferença aqui é que o faco ficou mais visível. Tem dirigir, garagem, opções aqui é pra você tá ajustando o seu jogo pra tá rodando no seu celular. E também tem o cassino, que muita gente ganha dinheiro e muita gente perde. É o seguinte, não dá pra perder dinheiro, cara. Então, no caso, você vai assistir algumas propagandas lá, você vai ganhar 3 chances. E dessas 3 chances, você vai estar rodando a roleta 3 vezes. Ou seja, você tem muita gente que tá ganhando dinheiro aí. Eu especificamente, eu jogava pra cacete, eu conseguia nível, né? Tipo, jogava, quando chegava lá, assistia propaganda pra duplicar o XP. Daí eu jogava no cassino e conseguia vários caminhão. Só que foi o seguinte, eu formatei meu celular, aí acabou com tudo, rapaziada. Eu tentei recuperar, só que não tinha como recuperar ainda, eu perdi tudo. Então também não, nem mais joguei mais. E agora tô esperando aí o World Truck Drive Simulator. Data de lançamento, rapaziada, era pra ele estar saindo final desse mês agora, ou seja, dia 30. Só que por um motivo aí não saiu, que os desenvolvedores falaram que estavam muito trabalho pra fazer e era quase impossível estar lançando dia 30, ou seja, também não saiu. Mas tudo tá marcado aí, tudo correto pra estar saindo dia 15, rapaziada. Vai sair dia 15 aí, a primeira beta do World Truck Drive Simulator. Então, se você não é inscrito no canal, já se inscreve. E só quem é inscrito mais antigo sabe como as skins daqui é top. Eu mesmo que criei e já libero pra vocês. Então já se inscreve, porque assim que sair o jogo, eu vou estar liberando skin pra cacete, pra vocês estarem baixando e jogando felizes para sempre, rapaziada. E agora vocês vão estar vendo aí a imagem do FH, rapaziada. Com esse reboque aí, 2 eixos atrás. Era muito pedido aí pela rapaziada do ETS. E também eles colocaram aí a antena PX. Pelo que eu tô sabendo, rapaziada, a antena PX, ela vai estar funcional no game. Ou seja, ela não vai ficar parada que nem a do HTS. Ela vai estar girando para um lado e pro outro. A física também foi bem melhorada aí. Vai ter poeira também. E pelo que eu tô sabendo aí, em breve, rapaziada, vai ter multiplayer no game. Ou seja, você vai estar jogando aí com seus amigos de casa, de fora, tipo multiplayer aí, tipo GTS aí. Só que é o seguinte, não vai estar saindo na primeira beta, ou seja, ele vai estar atualizando ao longo do tempo. E também não vai ser todo o mapa liberado, né? Se for tipo do HTS, vai estar saindo. Por exemplo, você vai lá criar o mapa e vai clicar lá pra colocar numa cidade só, ou seja, você vai colocar lá BH. Você só vai jogar de BH pra São Paulo, ou seja, vai ser o percurso que você vai estar rodando lá pra não ficar tão pesado o game, né? Até porque o game tem um dos melhores gráficos aí do jogo de caminhão pra celular. E também se você liberar todo o mapa aí, ia ficar pesado e a gente ia estar reclamando que já tá rodando em todo o celular. Então as novidades são essas aí. Em breve eu vou estar trazendo mais novidade de skin e provavelmente também o download do game. Então é isso aí, rapaziada. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.